Olá galera, como vocês podem ver aí, finalizamos toda a parte de reboco, ó, o teto prontinho aí, ó. Tá com algumas manchas que ainda tá secando. A parte de reboco de parede já fizemos todos, tá? Alguns que vocês estão vendo aí com essas manchas picotadas é porque tava firme, não foi preciso tirar, tá? Aí a gente só picotou para colocar o revestimento. Só falta fazer um fechamento da parte de hidráulica ali, né? Mas a parte de reboco bruto a gente já finalizou tudo, como vocês podem ver, tudo pronto aí já para receber o revestimento, né? Tá mostrando mais para vocês aqui o quarto, a gente também finalizou, né? Ficou tudo pronto, graças a Deus, mais uma etapa aqui já concluída. Olha lá, galera, finalizamos aqui o quarto também. Valeu, galera, obrigado a todos. E até os próximos vídeos.